desse outro mar. Você vem me ver forma, meu Deus, você sabe onde me encontrar. Essa vez eu vou parar, só porque ele me abandonou. Essa aqui eu tô sofrendo. Ah, amor, eu já te expresso pra você, só porque não significa que eu tô na pior. Quer saber o motivo do meu sumiço? Descobri que sem você a vida é bem bem. A parada é uma polícia, olha. Pra mim você nem existe. Eu gosto de você, você também é cheio.
Pessoal, espero que vocês tenham gostado do programa de hoje. Duas casas sensacionais, Daimo Prêmio Campinas, Daimo Americana. Noite sensacional aqui no programa Sertanejo, bom demais. Fique com nossa programação e semana que vem eu volto com mais um Sertanejo Bom Demais na TV Indaiatuba.